Oi, oi, meus amores, domingou por aqui. E sim, gente, estamos aqui na pracinha, né? É assim, a gente já tem essa pracinha aqui, ó, vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Só que os bancos tá tudo quebrado e o prefeito remodelou, quebrou tudo e fez uma praça nova, digamos assim. E nós tá aqui hoje, né, conversando, fofocando. Como é que é ar livre, né, minha gente? Sempre passou aqui conversando, passou uma moto que só Jesus, ah, tava andando pelo milagre do Senhor. Já disse que Deus não é bom, Deus é maravilhoso, gente, porque a moto tava mais fumaceiro do que usina na época de Moecana. Mas enfim, gente, ó, a praça ficou muito bonita. Olha, colocou esses bancos novos. Ali também tá novo, gente, ó. Meu marido já tá aqui também, ó, num banco novo, né, amor? E a gente tá aqui aproveitando que a praça tá vazia. E hoje tá um clima gostoso, né? Vai dar quase 4 horas. E eu falei, amor, vamos filmar a pracinha pra mostrar pros meus seguidores, onde a gente mora, é um lugar muito bonito. Enfim, gente, nós tá por aqui. Hoje é domingo, falei pra vocês, né? A gente ganhou um novo integrante pra família também. Já quero apresentar ele pra vocês, que é o... Amor, como é o seu nome dele? Escolha, rapaz. É, a gente tá em dúvida, né? Amor, que é Romeu. É Romeu, amor? É Homer. Homer. Amor, que é Homer. Eu queria Castiel, mas eu queria colocar Elvis também por conta do gatinho da Jo. Inclusive, ela é uma inscrita aqui. E ela também tem canal no YouTube, gente. Eu amo os vídeos da Jo. Ela, esses dias, ela crastou, amor, que fala? Ela crastou o gatinho dela, que não era um gatinho, era uma gata. Enfim, né? É sobre isso. Olha, gente, meus filhos estão aqui brincando comigo. E é isso, gente. Domingou por aqui. Espero que vocês gostem desse vídeo. Bem descontraído, bem levezinho, bem curtinho. Só pra atualizar vocês que estamos bem. Agora eu vou filmar a pracinha pra vocês, tá bom? E vem comigo, ó. E vamos lá, gente. Vou começar mostrando pra vocês, né? Aqui, gente, ó. Não tinha esse banco. E esse banco é muito bonito, né? Aqui é a pracinha dos fofoqueiros. Fofocar a tardezinha. Senta, toma uma cerveja. Outros jogam um dominó. E colocou essas árvores aqui, gente, que não existia também, tá? Era só a pracinha em si e uns bancos tudo caído, né? Que as pessoas, os moradores não cuidam da população, entendeu? Meu filho tá aqui brincando. Escuta aqui, amor, ó. Nosso cachorro, gente, ó. Cadê o menino? Cadê ele? Ó, gente, aí agora o prefeito colocou isso aqui pra colocar lixo, né? Pra manter a pracinha limpinha, sempre que tiver lixo, as pessoas colocam aqui dentro, né? Porque ficava tudo jogado pelo chão. Aí agora tem esse negócio aqui, ó. Que eu tô pensando em colocar a Eloísa aqui dentro, né, Elo? Não! Eu só quero só ver, então. E aqui é o Elvis, ó. Eu só quero só ver. Ó, minha gente, novo integrante da família. Ele tem apenas... Deixa eu pegar aqui. Ele tem só um mês. E a, ó, e meu filho tá apaixonado por ele, gente. Olha isso aqui, ó. Ó. Ele fica só chamando o gatinho, mas o gatinho já arranhou ele duas vezes. E... Não, Gael, não, Gael. Solta, filho. Deixa eu soltar ele aqui, gente, ó. Arthur, gente, tá querendo pegar o gatinho direto. Ó. Ele já chorou tanto querendo pegar o gato, mas ele não consegue. Ele vai e se senta, ó. Pra tentar pegar o gatinho. Não, Elô, não pode. Ele tem medo, não tem? Olha o gatinho te cheio. Oh, isso, faz carinho, meu amor. O gato quer entrar na tua short, Arthur? Parabéns, meu amor. Muito bem. Enfim, gente, tô aqui com Sara Axa também, né? Dá um oi, Sara. Mostra a Elvis aqui. Elvis aí, ó. Vou levar ele pra lá. Elvis. Ele vai arranhar. Ui, menina. Elvis tá com o olho remelado, amor. Tem que limpar, viu? Tem soro. Lá com soro fisiológico. Ele é lindo, minha gente, ó. Todo mundo na pracinha que tá olhando o Elvis. Aqui, gente, tem esse banco aqui. E tem mais esse aqui, tá vendo? E a gente tá nesse daqui, ó. Falei pra amor, vamos comprar um dominó. Olha a criança ali dizendo Elvis. É Elvis o nome dele. A gente compra um dominó e a gente joga aqui, né? A gente tá lanchando uma pipoquinha aqui. E é isso, gente, ó. Salgadinho gula. Só nordestino arretado, vai lembrar, gente, ó. Gula, gulão, lembram? Isso aqui da época da minha... Que eu estudava, da minha juventude, na adolescência, né? Agora eu sou velha já. Ah, Elvis. Olha Elvis amostrado, ele tá, ó. Ele quer descer, pode descer? Desce ele, vai. É, Elvis. E é isso, minha gente. Agora a gente... Aí tem essa luminária bem aqui, gente, ó. Tá vendo? Essa luminária aqui, à noite, ela clareia toda a pracinha. Fica bem bonitinho. Tem essa árvore aqui também, que na época de Natal, a gente enfeita ela. Ela fica muito, muito linda. Fica o pisca-pisca, corra mais linda, minha gente. Aí também colocamos pisca-pisca nessas árvorezinhas aqui, ó. Pequenininha.
que é esses daqui, ó. E fica tipo, é tipo uma palmeira, sabe? E fica muito linda essa praça. É, eu acho que é uma praça mais linda que tem dessa rua, da minha rua. Então, ó, minha rua é essa daqui, 6 de março. Já é centro, né, da cidade aqui. E a Lu tá lá triste, ó, porque quer pegar no gato e eu disse que não. Né, Lu? Você quer pegar no quem? Quer fazer carinho nele, é? Ele fez em Arthur, chegar em casa você pega nele, tá bom? Manda beijo aqui pro vídeo, pro pessoal. Fala pro pessoal, deixar o que no vídeo da mamãe? Olha aqui, mulher. Like, like, like. Quantos likes você quer pro vídeo da mamãe? 100%, 100%, 100%, 100%. 100% de like, que? Mil like? 100%, 100%, 100%, 100%. Você é linda da mamãe? 100% é quanto 100? E é isso, gente. Estamos por aqui agora. Elvis foi a atenção da pracinha hoje, né, Elvis? E a gente vê um monte de gente olhar pra Elvis aqui, um monte de criança, e foram embora agora. E Arthur tá ali, ó, só caindo um gatinho, gente, ó. Ó. You was in it, but I never ever thought I would get it. You was always the one for me. Life a puzzle, you the piece I was missing. I'm at peace when I'm with you. It's you, it's you, it's always you. I won't break your heart. I knew from the start, I'm sure we'll go far. I am so grateful I'm yours. I won't lay a hand, you are delicate. I knew from the start that I am so grateful I'm yours. I'm yours, it's you, it's you, it's always you. You're one of a kind, two kids on our side, both they mom is my wife. Dançando, mamãe. Parabéns, parabéns, parabéns. Hey, parabéns, parabéns, parabéns. Cadê o menino? Menino, menino, me tava onde, menino? Cadê o menino? A família agora tá completa, né? Cadê o menino? Aí, minha gente, passamos a tarde inteira por aqui. Que medo, o rapaz na moto quase caiu. É isso, gravar praticamente ao vivo aqui, vai sair em tempo real esse vídeo pra vocês. Eu postar ainda hoje. E daí, gente, a gente foi em casa, buscou
melão, laranja, uva. E fizemos um belo do piquenique na praça, assim. A gente tomou conta da praça e deixou ninguém aqui, né, amor? Bimba essa praça aqui. A gente tomou de conta da praça hoje. Hoje a praça é nossa. É, gente, aqui na vizinhança a gente é considerado como metido, né? Porque a gente não sai pra fora de casa. Quando isso sai, ainda fica gravando no meio da rua, igual dois abestalhados, né? Nós doidos. Enfim, ela tá por aqui. Ai, amor. Vou tá me mordendo mesmo, tá aí. Virou o cachorro, foi? Aí, ó. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Um beijão, fiquem todos com Deus. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Deixa o like de vocês. E até o próximo vídeo. Ah, comenta aí que você tá com o nosso gatinho, né? Novo integrante pra família, né? Nós já temos um cachorro e agora um gato. Parou por aqui, né? E tem dois passarinhos também, dois periquitos, né, amor? É. A gente tem dois periquitos, um gato, a gente tem uma periquita e um periquito. E a gente tem um cachorro e uma gata. E um gato. Um gato e um cachorro, uma periquita e um periquito. E é sobre isso, gente. É tudo da família. Tá? Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E tchau, tchau. Dá tchau, amor. Tchau, amor. Tchau, amor. É, né? Tchau, amor, pro povo. Ah, tchau, amor. Tchau, gente. Tchau, gente.